Oi, gente, tudo bem? Gente, a gente foi no mercado hoje. Vocês sempre pedem para eu gravar, só que hoje não deu. Eu até gravei algumas coisinhas assim lá no Instagram, para quem não me segue, @lumaserveoficial. E quando eu não consigo gravar lá, muita gente pede para eu gravar aqui o que eu comprei. Como eu tô tendo que passar álcool, né, e um por um mesmo, acho que eu vou mostrando aqui para vocês, tá? Então vamos lá. Eu vou começar pelas coisas que estão na cozinha, porque a Eder já tá guardando, então a gente já filma logo. Peraí que eu vou lá. Nós compramos massa de pastel, compramos pão de queijo. Eu tenho comido muito pão de queijo, nem gostava tanto, agora tenho gostado mais. A gente comprou essas carnes aqui porque a gente vai fazer fondue, então elas já vêm cortadinhas e tal. Compramos essa linguiça aqui, que é calabresa. Compramos essa aqui, que é a defumada de frango. A Éder pegou esse aqui lá, que é bife chorizo. Pegamos isso aqui, que é peixe congelado, filé de salmão. Algumas coisinhas é para uma cesta que eu vou fazer para minha cunhada que fez aniversário. Eu peguei esse iogurte aqui. E eu tô cantando na cozinha. Acabei de derrubar um negócio ali. Peguei esse aqui de morango. Ah, gente, eu achei bem legal isso aqui, ó. Yakult 40 Light. Sempre via propaganda, nunca achava. Aí achei. É pra quem tem 40 anos, de 40 anos pra cima. Aí peguei esse. Ai, Danone grego aqui. Achei, parece ser bem gostoso. Coisa pra cá pra casa, assim, de Danone, a gente evita comprar agora, porque fica rolando na geladeira, a gente nunca come. Ó, aí esse aqui eu peguei também, que é de frutas vermelhas. Esse que eu mostrei agora é de flocos. E peguei esse aqui que é de paçoca. Compramos carne. Ó, olha como eles separam legal, gente. Ó, bonitinho, tudo organizado. A carne moída, isso daqui é músculo moído. A gente sempre compra também contra filé fatiado, né? Ó, como é que eles separam também, bonitinho. E também. Não, isso aqui já tinha na geladeira. É que a Eder tá limpando a geladeira antes de colocar. Essa aqui a gente comprou agora não. Aí, enfim, compramos detergente. Eu sempre compro de várias cores. Igual criança, né? Enfim, ó, comprei vários. Vários detergentes. Esse de lavanda eu nunca tinha visto, aquele. Ó, vários detergentes. Compramos esse sabão líquido aqui, esse sabão em pó aqui. E tem algumas coisinhas que eu já arrumei aqui. Esse eritritol eu comprei na internet mesmo, fiz estoque. Agora, ao invés de comprar coisa, açúcar, né? A gente compra eritritol. Enfim, eu comprei alguns cremes de leite, zero lactose. Comprei vários leite condensados light. Esse moço aqui não é light, mas ele é semi-desnatado, então de alguma coisa. Esse aqui é do normal, né? Como eu tô vendo várias receitinhas na internet, aí eu comprei também amido de milho. Só tinha essa marca lá, nem sei se é boa. Tá tudo assim, meio russo, porque eu borrifei álcool. Comprei flocos finos de aveia. Aqui, aveia em flocos finos de novo. Aqui eu comprei farinha de aveia integral. E comprei farelo de aveia. A maioria das receitas, assim, mais fitness, pede isso, né? Então eu comprei. Isso aqui é farinha de trigo integral, mas a gente não comprou, não. Foi a tia do Éder que me deu. Então eu tô usando, mas não comprei não, ela que me deu. Aí, agora eu vou mostrar o resto das coisas que estão ali na sala, uma por uma. Enquanto eu vou passando álcool aqui, eu vou mostrando. Ó, ninguém é de ferro, então eu comprei alguns traquinas. A gente tá tentando comprar a maioria das coisas sem açúcar ou adoçado com eritritol, xilitol ou stevia, né? Que são os melhores. Mas tem alguns que, gente, não resisto ficar o tempo todo só nessa vibe. Então, eu comprei alguns traquinas também. Tem algumas coisas aqui que fogem totalmente de dieta, mas é pra comer de vez em quando. Então vamos lá. Vou girar a câmera que fica melhor pra vocês. Ó, gente, a nota tá toda manchada. Vocês sempre ficam perguntando o valor, né? Esse foi o total da compra, 2.147,68. Não vou ficar falando preço de tudo não, porque eu confesso que eu nem olho muito o preço. Mas depois eu mostro a notinha ali, a parte que dá pra ler, que não tá manchada, pra ver se vocês conseguem enxergar. Compramos molho shoyu, 4 latas de milho. Compramos essa maionese aqui, ó, que é uma maionese zero calorias, zero sódio, zero açúcar.
Compramos esse molho taste aqui, também zero sódio, zero açúcar, zero calorias. Azeitona, odeio azeitona, comprei mais pra Eder mesmo. Compramos esse pão aqui, australiano integral, olha que bonito, nunca tinha visto. Comprei esse pão aqui, eu tô bem na vibe de pão integral agora também, e esse aqui eu gostei muito, castanha do Pará e quinoa. Comprei esse pão aqui, que todo mundo tá falando que é bom, tomara que seja mesmo, de cenoura. Esse aqui não é integral, eu acho. Esse não é integral, não. Comprei esse potinho aqui pra botar biscoito, achei tão bonitinho, gente, ó. Comprei ele. Compramos pegador de gelo. Tava faltando aqui em casa também, papel manteiga e papel laminado, compramos. Compramos esses potinhos aqui. A gente já tem um kit desse. Achei muito caro, R$80, mas enfim. Pra colocar os negocinhos do fundi, fica perfeito. Então compramos mais um. Agora estamos com 6. Que eu acho que são suficientes. Aí compramos algumas coisinhas, tá vendo? Ó, sem açúcar. Esse daqui é de paçoca, tá vendo? Com um toque de canela. Eu vou tentar deixar o celular assim, porque fica melhor pra eu ir borrifando aqui, senão eu vou acabar com isso amanhã. Então vamos lá, essas coisas aqui foram as coisas que eu já borrifei, né? Já borrifei. Vou botar pra cá. Vamos lá, compramos tomate. Eu vou fazer molho de tomate em casa, então... Deixa eu botar um pouquinho mais pra cima. Ver se dá, né? Ver se vai dar. Ai, meu Deus! Pera aí, gente. Acho que vai cair. Deixa eu botar esse negócio aqui, ó, pra segurar. Socorro! Pera aí, gente. Não vou cortar essa parte, não. Vou deixar assim mesmo. Vamos lá. Vem pra cá, maionese. Vira aqui. Tá caindo. Acho que foi, hein? Vou ter que chegar só um pouquinho pra lá. Vou ficar muito em cima. Comprei tomate pra caramba, que eu vou fazer molho de tomate em casa. Aí, é claro que vocês vão ver por aqui alguns molhos de tomate comprados lá no mercado. Pra caso eu esteja, sei lá, gente, a gente tem que contar com o imprevisto, né? Com pressa, sei lá, me sentindo mal, com preguiça, qualquer coisa desse tipo, tem massa de tomate pronta. Mas, ó, eu vou fazer também. Comprei banana d'água, é a que eu mais gosto. Compramos cenoura. Eu coloco cenoura agora em tudo, na carne, no feijão, tudo quanto é lugar. Compramos pimentão. Compramos limão. Eu sempre uso limão na carne, no frango, enfim. Também faço muita limonada, porque eu adoro. Cebola. Esvaziei mais uma sacola. Peraí, vamos lá. Deixa eu trocar. Comprei mais trafinhos. Na verdade, eu comprei 2 de morango e 2 de chocolate. Que às vezes não dá muita vontade, gente. Pode passar vontade, não. Eu tô tentando evitar, mas... Comprei esses biscoitos aqui, Nesfit, cacau e avelã, chocolate meio amargo, integral. A gente tá fazendo assim, tipo assim, não tá radical não, mas tá melhorando bastante. Então a gente tá preferindo coisas integrais, sem lactose, sem açúcar, ou adoçado com eritritol, stevia ou xilitol. Ou tem alguns também que são adoçados com açúcar mascavo, que tem bem menos caloria também. E açúcar demerara, que não são uau, mas tem menos, né, calorias do que o açúcar refinado, que é o pior de todos. Nem tô mostrando, gente, ó. Comprei esse cookie aqui, zero açúcar. Esse aqui, ele é adoçado com stevia, tá vendo? Stevia não tem caloria nenhuma, mas deixa um gosto no fundinho assim meio amarguinho. Compramos o de maisena integral. O de maisena sem açúcar, eu acho horrível. O biscoito é duro, não amolece por nada, nem colocando no leite, assim. Mas Éder come de boa, mas eu não como. Então eu comprei esse integral e comprei do outro também. Vamos lá, deixa eu mostrar aqui. Cookies integrais de maçã e canela. Esse aqui eu acho que tem açúcar, ele só é integral mesmo. É dessa marca aqui, ó, Linha. Acho que é assim que se fala.
Aí eu comprei vários desse aqui. Desse aqui eu comprei vários. Esse daqui eu comprei pra experimentar, que eu nunca tinha visto. Essas pastilhas Trident. Compramos requeijão light. Eu faço muita receita que às vezes pede requeijão e tal. A gente tá sempre comprando. Essa marca aqui é muito boa. Comprei essa geleia aqui, orgânica, de frutas vermelhas, mas essa aqui não é pra mim, não. Essa aqui é pra botar na cesta que eu vou fazer. Comprei torrada castanha do Pará e quinoa. Isso aqui não é pra gente, é pra cesta também. Eu não gosto muito de torrada. Na verdade, eu gosto do sabor, mas machuca muito minha boca, então eu não como. E a gente comprou uma torradeira, então o Éder faz na torradeira. Aí comprei também esse pão aqui, esse pão não, esse bolo, de banana, passas e banana, passa e aveia. Ela é sem lactose, rica em fibras e adoçado com açúcar mascavo. Açúcar mascavo não é tão bom quanto o eritritol, xilitol, estévia, mas ele é bem melhor do que o açúcar refinado, então, né, já tá melhor. Aí eu comprei também polvilho azedo, procurei do polvilho doce, mas não achei, então comprei só do azedo mesmo. Comprei dois, mas o outro não tá aqui, deve estar na outra sacola. Comprei esse requeijão aqui também, poços de calda, também light. É porque assim, uma receita que você faz, um fricassê e tal, acaba muito rápido. Então, pra não precisar ir no mercado de novo. Comprei essa manteiga aqui que a Eder gosta muito. Eu não ligo muito pra manteiga, não. É a manteiga de aviação. Ele sempre compra na latinha, mas eu vi que é bem mais barato aqui no plástico. E é a mesma manteiga. É tipo R$7 mais barato. Aí eu comprei esses creme de ricota aqui que substitui também o requeijão nas receitas quando a gente faz, né? Então eu comprei esse creme de ricota aqui. Ele é de ervas finas, da marca Godin. E comprei esse aqui que é de peito de peru. Comprei cream cheese, eu não gosto de cream cheese. Comprei light. É pra Eder, que eu não gosto. Aí eu comprei manteiga, essa manteiga aqui que é sem sal. Manteiga não, né? Margarina. Que é pra fazer receita mesmo. Eu quero fazer uns biscoitinhos. Aí eu comprei dois potinhos porque eu não tinha do maior, então eu comprei do pequeno mesmo. E comprei esse polenguinho aqui. Light menor, que é pra botar na cesta. Compramos também esse suco de uva aqui, que é 100%. Fogo. Mais um. Olha lá. Gente, tem a coisa ainda, hein? 7 minutos de vídeo. Ó. Cookie 7 grãos integral, zero açúcar, sabor chocolate. Comprei também chocolate 100%, né? Cacau. Comprei rosquinha de coco, zero açúcar, dessa marca Jasmine. Tem uma parte lá no mercado que é só de coisa assim, fitness. Aí é fácil de achar. Essa aqui que é de cappuccino e avelã, também é sem açúcar. Não sei se é boa não, gente. Mas comprei. Vou até pôr separado. Pra cá. Ui, minha mão tá gelada porque tá frio. Esse aqui eu vou pôr pra cá também. Esse também. Ah, porque tá ficando uma bagunça aqui. Deixa eu pausar. Vamos lá. No final, quando a gente tava no caixa já, eu peguei isso aqui, gente. Eu nunca liguei muito pra isso, mas depois que eu engravidei, eu fiquei com muita vontade de comer isso. Que é M&M de amendoim. Comprei dois. Aí comprei esse biscoito da vaquinha aqui. Light, que eu também achei horrível. Duro pra caramba. Eu gosto de mergulhar o biscoito no chocolate quente de manhã. Nossa, o biscoito não amolece por nada. Não curti, não.
Mas comprei. Eu comprei também, gente, esse bolo aqui de baunilha. Ele não tem açúcar também. Ele é adoçado com stevia. Ó. Vamos ver se dá pra vocês lerem. Deu, né? É dessa marca aqui, ó. Low Sugar. Que é pouco açúcar, né? Acho que é isso. Aí eu comprei esses bolinhos. Integral, zero açúcar. Esse aqui, ele é adoçado com stevia, eu acho. Não, esse aqui acho que é zero açúcar real mesmo. Não, ele é adoçado com stevia. Ó, tá vendo? Ele é adoçado com stevia. Essa marca aqui, ó. Suave Pan. Zero açúcar. Esse aqui é de maçã. Esse aqui eu comprei alguns. Ele é integral também. Ó, outro igualzinho. Esse aqui já é com açúcar mascavo, que tem um pouco mais de caloria. Tem um pouco mais de caloria, porque stevia não tem caloria nenhuma. Esse aqui é de chocolate. Eu acho que chegou um negócio aqui, peraí. Voltei. Gente, esses biscoitos, assim, sem açúcar, adoçado com stevia, tudo caro. É tipo, tudo 7, 9 reais, 13. Não é barato, não. Os bolinhos também. Esse bolinho aqui, ele também é adoçado com açúcar mascavo. E ele é bolo com castanhas. Ele é sem lactose também. A marca acho que é Vale do Sol. Aí eu comprei dois dele. E esse daqui também é a mesma coisa, de castanha. Comprei três. Exagerado. É porque não é tudo pra mim, não. Alguma coisa eu também vou levar aqui pra minha mãe, pro meu pai. Esse aqui é com açúcar mascavo também, que é o de banana, né? Que eu já mostrei pra vocês. Esse aqui de chocolate também já mostrei pra vocês. Tô meio enrolado aqui. Eu comprei outro negócio de chocolate, 100% cacau. Porque, por exemplo, esse bolo que a gente comprou, essa massa pronta, sabor baunilha, eu acho que a gente não vai gostar. Então eu vou acrescentar o chocolate 100% cacau. Comprei esse cookie aqui integral, zero adição de açúcar, morango com cobertura de chocolate. Ai, gente, esse biscoito de nata, eu até falei lá no Instagram. É muito parecido com o que minha tia fazia quando eu era criança e nunca mais eu achei. Já provei tanto biscoito de nata ruim pra caramba em busca desse biscoito aqui. Nossa, que eu nem acreditei quando eu achei. Tinha dois pacotes lá, eu comprei os dois pacotes. É o que eu tô falando pra vocês. A gente tá colocando várias coisas sem açúcar, adoçado com stevia, integral, mas também não vamos ficar passando vontade, entendeu? Tipo, uma coisa ou outra que a gente sentir vontade. É porque a gente não tá com nada, a gente tá só mudando assim por conta própria mesmo. Eu comprei esse aqui também, que é biscoito prestígio. Ó, não sei se é bom, mas é como ele tem embalagem parecida com o de nata, ficou na minha cabeça que deve ser muito bom. Compramos queijo. Queijo é uma coisa que eu não uso tanto assim, mas eu gosto de ter em casa, porque queijo sempre salva, né? Se a gente estiver inventando alguma coisa, estiver com poucos ingredientes. Então a gente comprou um pouco de mussarela fatiado já, que é uma facilidade, e um pouco de queijo prato. Tem mais aqui. Ah, esse aqui a gente comprou pra fazer fondue, que é esse queijo que eu não sei falar o nome. Nasdan, sei lá como é que é o nome disso. Enfim, a gente comprou esse queijo aqui, ó, pra fazer fondue. E esse queijo aqui, que é o Gruyere. Não sei se é assim que se fala. Caro pra caramba. Esse aqui foi R$47 e esse aqui foi R$38,58. Ó. A gente vai fazer fondue. Aí eu comprei essas castanhas aqui também. Ah, isso aqui eu vou levar pra minha mãe, que ela gosta. Que é banana. Bananada, né? Docinha. Ah, gente, eu comprei alguns desses biscoitos aqui porque a gente ficou um tempo comendo desse biscoito sem açúcar. Horroroso, eu senti muita falta desse, muita falta. Então eu comprei alguns pra deixar aqui, pra quando eu ficar sentindo muita falta, eu comer. Comprei três pacotes. E como eu mostrei pra vocês, compramos também desse integral. Porque eu acho que o integral
é menos pior do que esse outro, né? E é um pouquinho melhor do que o sem açúcar. Que o sem açúcar não desceu, não. Comprei goiabada cascão, que eu tava com muita vontade de comer. É outra coisa também que eu nem ligo muito, mas eu tava com vontade. E comprei esses cookies aqui, castanha do Pará integral. E esse aqui, que é avelã com gotas. Esvaziei mais uma sacola. Peraí. Continuando. Comprei ovo de codorna. Muito tempo que eu não compro isso. Eu gosto bastante. Compramos pão francês, que eu tava com muita vontade. Compramos palha italiana. Isso aqui demora, mas acabar, porque é doce pra caramba. Comprei um pouco de queijo ralado, que às vezes a gente quer jogar na comida e tal. Éder pegou essa mantegueira lá. Achei bem bonitinho. Eu peguei a queijeira também, mas eu tô apoiando o celular, então não vai dar pra mostrar agora. Tapioca. Nem sei fazer, mas comprei. Eu aprendo. Comprei duas. Ah, gente, comprei isso aqui, ó. Que é doce de pé de moleque. Esse aqui tá com uma cara muito boa. Muito boa. Eu comprei. Gosto muito de coisa com amendoim. Quando a gente já tava indo embora, eu vi esse pão aqui e me deu vontade de comprar. Que é um pão doce. Ó. Zero saudável, mas comprei. Agora vamos mostrar uma coisa saudável. Gente, não sabia que existia melancia amarela, mas existe e comprei pra experimentar. Eu que vou comer, porque a Eder não gosta de melancia, não. Vai vir aqui uma caixa. Vou botar pra cá. Vamos lá. Papel higiênico, que acaba em 2 minutos aqui em casa, porque eu faço xixi toda hora depois que eu engravidei. Vou tentar trazer essa sacola pra cá. Peraí, que eu vou voltar a usar. Vamos continuar. Vamos lá, gente, vou continuar. Vamos lá. Vou pegar essa sacola pra lá. Também. Tô tentando pegar uma sacola que tá lá no fundo, peraí. Vamos lá. Continuando. Comprei tomate cereja. Tô botando a comida, às vezes é bom. Comprei esse negócio de paçoca aqui também. Eu tinha mostrado, né? Porque eu comprei dois. Comprei morango. Eu amo morango. Então, comprei uma bandeja. Tava R$5,99. Duas bandejas. Três bandejas. Só eu como, ele não gosta de morango. Comprei esse biscoito aqui de aveia, ameixa com coco. Ele é 50% menos açúcar. E ele é adoçado com xilitol e demerara. Xilitol é super bom, tem pouquíssimas calorias. Demerara tem menos do que açúcar refinado, mas ainda tem. Comprei esse Nescau aqui, Max Protein. É, zero adição de açúcares. Pra botar na cesta. Comprei uma maionese normal, porque eu não sei se eu vou gostar daquela outra, então comprei. Peguei isso aqui também, que é um negócio de brigadeiro. Também não tem açúcar. Ó. Como eu falei pra vocês, eu comprei molho de tomate. Pra deixar aqui caso tenha um imprevisto, eu não tenha feito ainda um molho de tomate. Comprei esse aqui, bolonhesa. Vem uns pedacinhos de carne moída. Eu gosto. Compramos feijão. Eu sempre pego dessa marca. Existe outra marca melhor, gente? Eu sempre vi a minha mãe pegando essa marca. Eu sempre pego dessa marca. Comprei dois sacos do feijão preto, que é o que a gente come mais. Peguei um de vermelho, que eu também gosto. A Eder também gosta. Achei que eu tivesse pego do clarinho, mas não peguei. Esqueci. Peguei água com gás. Às vezes eu gosto de espremer limão e beber nessa água com gás aqui. Na verdade, eu gosto de qualquer água com gás, gente. Peguei essa porque a garrafa é linda. Comprei duas. Hum.
Não me pergunte pra que eu comprei isso, gente. Olhei, deu uma vontade de comprar xarope artificial de framboesa. Nem sei se é bom, mas é pra misturar na água com gás. Não é o ideal, né? É ideal misturar coisas naturais. Comprei mais creme de leite. Zero lactose da Nestlé. Tinha lá Itambé, só que Itambé tava mais caro que Nestlé. Comprei esse Nescau também light aqui, 25% menos calorias, pra botar na cesta. Esvaziei outra sacola. Falta um pouquinho. Éder comprou esse Galioto aqui, cooler pêssego. Às vezes, assim, à noite, a gente pode pedir uma pizza, uma massa, alguma coisa. E aí dá pra acompanhar. Eu sou fraquíssima pra isso, gente. Sempre me rendo ao suco, H2O, refrigerante. Mas dou umas goladinhas. Esse aqui é Galioto de morango. Esse aqui, Olaria Suave Portugal. Não conheço. Pois é, passa um paninho. Ai, meu Deus, peraí que eu tô pegando a caixa aqui de trás. Compramos azeite. Esse aqui, que eu sempre compro desse, extra virgem galo. Eu cozinho muito com um azeite ou com óleo de coco. Não uso mais o óleo normal. Olha o tamanho desse ketchup que eu comprei, gente. Ketchup sempre acaba muito rápido. Eu sei que não faz bem, né, condimento, mas uma coisinha ou outra vai rolar. E Éder pegou esse aqui também, que é Porto Régua. Ih, sem falar isso não, gente. Isso aqui, ó. O que mais? Acabou? Não, não acabou. Isso aqui eu peguei, cara de pau que eu sou, né? Mas peguei. Um engradado de Coca-Cola. Esse aqui é zero açúcar mesmo. Eu vi em todo o rótulo e não tem. Eu já vi que tem Coca-Cola adoçada com estévia. Só que isso daqui não tá dizendo que é adoçada com estévia. Mas tá dizendo em todos os lugares aqui dela que ela tem zero calorias e ela não tem açúcar nenhum. Então eu comprei. Ó. Vem 12. É da pequenininha, tá? Ah, se algum momento eu tiver com uma preguiça de fazer um suco natural, alguma coisa assim, tem isso aqui. Não é uma coisa pra todo dia, entende? Compramos massa de pastel. Vários peitos de frango. Filé de peito, né? Éder prefere comprar no aviário. Só que quando eu tô no mercado, eu aproveito no mercado mesmo. E eu gosto porque, assim, vem tudo arrumadinho na bandeja. Eu prefiro, me organizo melhor. Embora lá nesse mercado eu mostrei pra vocês, né, eles separam tudinho. Capaz se a gente pedisse peito de frango, eles até colocassem também. Deixa pra próxima. Aí eu comprei uma bandeja, duas, três, quatro. Comprei quatro bandejas. Comprei da Seara. Confesso que nessa hora, assim, eu não olho muito pra marca, não. Olho a cara, assim, do frango e tá bom. Não sei nem se essa marca é boa. Mas, enfim, acho que acabou. Deixa eu só mostrar o que tá aqui, tá apoiando o celular. Vou mostrar, peraí. A gente comprou essa queijeira aqui, porque a gente tinha comprado queijo Minas e não tinha onde colocar. A gente comprou e faz parzinho com a mantegueira. Ui, o Keder pegou lá. Tá vendo? É de plástico, super simples, mas é bem bonitinho. Então é isso, gente. Só essas coisas mesmo que a gente compra. Cadê o papel? Não vou ler tudo, não. Tá tudo manchado de álcool. Mas, enfim, vou mostrar aqui bem lentamente, que aí os curiosos pausam o vídeo e vê o preço aqui do que foi cada coisa, tá? Mas tá aqui o total, R$2.147,88. Ó. Tá bom? Então é isso, gente. Não deu pra filmar lá no mercado, mas eu vou botar até algumas partezinhas que eu filmei no Instagram, porque aí vocês matam um pouquinho da curiosidade do mercado. Esse mercado se chama Green Fruit
E lá, geralmente, as pessoas são mais chiquezinhas, assim, fica um pouco de vergonha, entendeu? E aí, hoje ainda tava meio cheio, toda hora eu atrapalhava alguém passar, porque eu parava pra tirar foto e tal. Mas, quem sabe da próxima vez eu filme. Mas como eu não filmei lá, achei legal mostrar as compras aqui pra vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Ah, não compramos arroz, porque da última vez que a gente foi lá, a gente comprou arroz pra caramba, integral dessa vez. Tem várias coisas que a gente não comprou, ovo, enfim, porque já tem um monte aqui em casa, tá bom? O resto, tudo que tava faltando, a gente comprou aqui e até um pouquinho mais. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, dá um joinha e se inscreve no canal. Até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau. Vamos lá, pros curiosos. Ó, nem sei se eu mostrei que eu comprei uva. Eu acho que eu nem mostrei a uva, gente. Mas eu comprei uva. Sem caroço. Ó. Aí aqui embaixo, ó. Precinho de tudo. Tá vendo? Tá manchado que acabou molhando com álcool. Ó, as carnes, iogurte, lava-louça é o detergente, tá vendo? E aqui o final, o valor. Tá bom, gente, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.